É o Clebson Barros. Eita, garota. Essa é a 600? 650. A 650, né? Porque eu vi o painel ali, digo, não é 600 não, é 650. É a nova, a semi-nova, né? Sim, sim. A nova agora mudou. Apanhando, né? Se eu ficar sem embreagem, ele pega da minha, né? É, ah, o ajuste. Pra pegar o carro. Não, pode pegar o. Buraco. Tá dando isso? Ah, porque vai pegar a faixa de lá, né? Hihi.